Senhor, que bom ouvir sua voz. Os relatórios da sua atividade em Aurora. Bom trabalho. A conspiração não está exposta. Mas o FSB nos diz que o Stone se aliou a um grupo de ultranacionalistas russos. Eles têm um depósito de armas químicas. Acreditamos que vão usar tecnologia de drones para realizar um ataque terrorista contra os Estados Unidos. Milhões de americanos podem estar em risco. Elimine a liderança deles para desmantelar essa nova organização. Stone é a prioridade maior. Vou enviar uma ficha atualizada com os alvos prioritários. As ordens vêm lá de cima, meu amigo. Mas com o Congresso e o mundo de olho em nós, não podemos mandar apoio. Entendido, senhor. Não vou desapontar. Contamos com você, Nomad. Boa sorte. Ghost Leader, Nomad falando. Me fale do Kraken, vou partir para a pescaria. Positivo. O Kraken é um ex-capitão do submarino russo, Miroslav Semenevich. Ele recrutou a tripulação e levou todos para a Aurora, às escondidas em um submarino. Agora o submarino vai levar os drones de gás funcional para os Estados Unidos para o ataque terrorista. Matá-lo forçaria o Stone a procurar outro jeito de levar os drones, no mínimo. Estou enviando a última posição conhecida dele. Fisgar o peixe. Falou. Câmbio, desligo. Beleza. Sargento Mitchell não tem a localização do Kraken, ok? Esperto. Mas ele marcou pra gente a posição desse lugar aqui que pode ter informações sobre ele. Possivelmente nesse escritório aqui. A gente não tem muito tempo também, o Kraken ele tá planejando transportar os drones de gás dele no submarino diretamente pra América. A nossa missão aqui é encontrar ele e eliminar o quanto antes, ok? Talvez a gente tenha que destruir o submarino também, mas a gente ainda não sabe. Alguma dúvida? Negativo. Beleza, então. Nós temos pelo menos 3 patrulhas aqui na área, ok? Tem alguns inimigos isolados. E a gente tem um atirador no topo do prédio. Vamos avançar. Patrulha dupla passando embaixo da escada agora. Ok, pode avançar, tá coberto. A outra acabou de passar. Vai. Beleza. Infiltrador na janela, 12 horas. Positivo. Ué? Boa. Tem informação aqui, vou pegar. Capitão, peguei informação. A gente tem que ir pra estação de drones. Fica logo aqui do lado. Ok. O Kraken tá lá? Positivo. Bom trabalho, vamos até lá então. Tirador abatido. Pode vir, vamos reagrupar aqui. Cheguei. Vamos lá, vamos lá. Avançando. Pode vir, sem atividade inimiga próxima. Positivo. Copiado. Mesma coisa aqui. Quando a gente vai fazer o rodízio de tudo, parece que eu sempre caio com o sniper do quartel. Inimigo isolado no heliporto, hein? Cuidado. Positivo. Inimigo passando embaixo da escada agora.
O infiltrador está do lado esquerdo, capitão. Beleza. Patrulheiro abatido. Positivo. Já tô no helicóptero, pode vir. Avançando. Vamos lá. A estação é aquela ali? Positivo. Beleza, vamos lá. Beleza. Posição segura. Eu vou iniciar o REC aqui. Ok, tem um inimigo no heliporto. Tem um atirador na torre sul. Tem um visual. Tem um querubim patrulhando, hein? Positivo. Blindado patrulhando. Tem um visual. Tem pelo menos duas patrulhas. Eu tô sem visual do Kraken ainda. Patrulha do porra passando embaixo da escada agora. A outra acabou de passar. Ele pode estar escondido. Nada aqui também. Sem visual do Kraken. Tem mais atiradores por aqui. Tem o visual. Olha, tem um visual do Kraken, hein? É o único inimigo usando o fardamento Bodark. Positivo. Ele tá patrulhando. Tô avançando, hein? Preciso que você derrube o atirador e o querubim. Positivo, capitão. Procurando linha de tiro. Alvo abatido. Boa. Beleza, eu tô no topo. Vou eliminar os atiradores. Segura a posição. Positivo, capitão. Beleza, atiradores abatidos.
Tô na parte de baixo, capitão. Tem um inimigo no heliporto e tem um blindado patrulhando lá na parte posterior. Tem o visual. Posição, hein? O soldado leve tá voltando. Tá na mira. Vou jogar o DA lá no blindado. Você pega o soldado leve. Positivo, capitão. Nenhum contato visual. Beleza, vai. Inimigo morto, capitão. Boa. Dois inimigos a menos. Tô no REC. Olha, a gente tem uma oportunidade aqui, hein? O Kraken tá voltando. As duas patrulhas estão bem próximas. Vou chamar a atenção delas aqui. Sem visual, vou dar uma olhada. Mordeiro a isca, viu? Prepara. Tá na mira. Sincronizei os inimigos da antena com DA. Prepara. Vou dar a ordem. Beleza. É agora. Vai. Nada aqui. Continua na pista. Alvo na minha visão! Kraken tá no chão. Contato! Contato! Tropa inimiga! Inimigo avançando na entrada da antena. Quem eliminar vai ganhar um puta bônus. Tem um pra sua posição, segura. É, parece que foram todos já. Vambora. Olha ele aqui. Desgraçado. Dá uma olhada no corpo, sargento. Vê se tem alguma informação. Positivo, capitão. Tô indo pro helicóptero. Tem informação aqui, vou pegar. Localizou alguma coisa? Positivo, capitão. Beleza, vambora então. O Kraken foi eliminado. Essa foi fácil. Podia ter mais missões assim. Só não tô gostando da cara desse documento. Ghost Leader, Nomad falando. Na escuta, tô aqui. Pode falar as novidades. O Kraken morreu, mas parece que temos um problema maior. O piloto automático do submarino ficou travado. Isso aqui pode chegar aos Estados Unidos mesmo com o Kraken morto. Isso não pode acontecer. Destruir o submarino completamente vai ser muito difícil. Mas talvez dê pra avariar. Você vai ter que se virar nessa. Tá. Vou improvisar. Câmbio, desligo. Sargento,
O desgraçado do Kraken deixou o submarino todo pronto pra viagem. Ou seja, mesmo com ele morto, esses drones aí ainda podem chegar à costa leste, beleza? A gente tem que desativar esse submarino de qualquer jeito. Vamos lá. Filho da mãe. Beleza, vamos lá. Positivo, capitão. Tá limpo, hein? Bora avançar, tá coberto. Avançando. Limpo. Ok, vai com calma aí. Tem muitos inimigos na área, hein? O FPS ficou bonito agora. Ok. Tô avançando. Ok, tô no hack. O inimigo se aproximando da nossa posição, fica esperto. Tô vendo. Mais dois inimigos lá, próximo ao guindaste. Vamos lá. Avançando. Sem visual ainda do segundo inimigo, hein? Não, tem um sniper lá em cima. Fica esperto, ele pode estar patrulhando. Positivo. Batido. Vamos lá, sargento. Avançando. Inimigo se aproximando, 12 horas. Tô vendo. Tá na mira. Beleza, vai. Inimigo morto, capitão. Boa. Tem mais um inimigo aqui. Voltou, voltou, hein? Fica esperto. Tem o visual. Abatido. Boa. Tem um atirador, 12 horas. Se tiver visual, pode abater. Tem o visual. Inimigo morto, capitão. Boa. Thank you.
Olha só. Tá rolando um caso de família ali. Boa, sargento. Boa. Pode vir, pode vir. Tá avançando. Ok, tô no hack aqui. Positivo. Tem um atirador lá em cima, no computador. Inimigo morto, capitão. Boa. Beleza, eu já tenho visual do submarino. Mantenha a posição, vou avançar. Positivo. Opa, o inimigo desceu aqui, ele pode ser eliminado. Não, aborta. Ele chega num atirador aí. Ele tá chegando na sua posição. Dá pra você eliminar os dois. Ah, eu vou pedir uma transferência. Ok. Que saco. Eu não quero achar nada. Só tenho mais 3 semanas e aí eu faço. Merda. Batidos. Ninja. Beleza, eu tô no hack aqui. Certo, a plataforma à direita do submarino tá ok. Inimigo no cais do outro lado, capitão. Tô avançando. Tem um blindado, 12 horas. Blindado marcado. Boa, boa. Inimigo abatido. Boa, boa. Avançando. Tem o visual do outro sniper, capitão. Abatido. Posso sabotar a escotilha e usar o computador de manutenção ligado ao gerador para fazer ele mirvar. Deve funcionar. Beleza, sargento. Sabotei a fiação do submarino aqui. Agora é só fazer funcionar e ver a mágica acontecer. Tô indo pro PC lá em cima. Mantém perímetro ou subo com você? Vem, vem. Olha lá, que maravilha. Beleza, sargento. Vamos dar o fora daqui. Kraken foi totalmente neutralizado. Primeira vez sabotando um submarino. Vou colocar no currículo. Os terroristas vão ter que dar outro jeito de transportar os drones de gás para os Estados Unidos.
Beleza, tudo limpo. Missão dada, missão cumprida, capitão. Bom trabalho, sargento. Kraken eliminado e submarino dele virou peso de papel. A gente merecia uma medalha por isso, não?